Meus amigos do estado do Goiás, eu quero deixar um recado aqui para vocês, né? Sobre amizade e comprometimento. Um amigo a gente conhece é no dia a dia, né? Pela sua lealdade. Eu sou Tobias Ferraz, sou jornalista e tenho convivido nesses últimos anos com o Antônio Pereira, o Toninho da TVA. E o Toninho traz uma proposta para lá de interessante para o pessoal do agro de Goiás, para a sociedade goiana como um todo. O Toninho, nessas eleições, ele representa renovação e ficha limpa. Gente, pense no Toninho, vale a pena, é uma excelente opção aí para o Goiás. Um agro abraço para você.